Ô, Vitor Fazio, eu quero te ouvir. Você me parece altamente favorável ao automobilismo olímpico. Ou não? Não, assim, eu acho Sabia que que você ia responder. eu, assim, eu sinto que a cultura do automobilismo não casa com a cultura das Olimpíadas, porque a diferença inevitável do automobilismo ficar, por exemplo, judô, vôlei, ginástica, é que o automobilismo ele depende muito de uma máquina, e assim, quando a gente fala, no caso, o carro. Então, eu acho que isso já traz a variável de, por exemplo, sei lá, imagina uma corrida pelo ouro olímpico e um carro quebra. Tipo, tá, tudo bem, pode acontecer uma falha mecânica em outros esportes, mas é o caso de um em 1 milhão. E no automobilismo sempre vai ter uma variável, e é muito provável que aconteça sempre em todas as corridas, pelo menos um carro quebrar. Então, no passado eu já fui mais entusiasta da ideia de, sei lá, colocar alguma coisa de automobilismo nas Olimpíadas, mas eu acho que não funcionaria. Eu acho muito difícil de casar, porque não. Primeiro que seria muito difícil de casar com os calendários. Fórmula 1, Indy, MotoGP, elas têm todas as pausas no meio do ano, mas sempre em momentos diferentes. E outra coisa, como não tem a cultura do automobilismo, do esporte olímpico no automobilismo, não tem, sei lá, um piloto que começou a correr de kart porque o sonho dele é ser campeão olímpico. Não existe isso. O sonho é ser campeão de Fórmula 1 ou campeão de MotoGP, alguma coisa assim. Então, é uma coisa que não tem como comparar, por exemplo, com, sei lá, judô, que o cara tá lá praticando judô desde os 6 anos de idade, sonhando em um dia ser campeão olímpico de judô. Então, eu sinto que se fossem fazer uma tentativa semelhante, ia acabar sendo não muito diferente do que a FIA tentou fazer alguns anos atrás de criar os Jogos Olímpicos do automobilismo, que acabou sendo um campeonato completamente esvaziado, com os pilotos de Fórmula 3, Fórmula 4 e campeonato regional de turismo, e que, sei lá, não chegou a lugar nenhum. Até nem sei até a quantas anda isso, porque eu imagino que tenham paralisado com as Olimpíadas, não sei nem se vão retomar. Enfim, mas a ideia do automobilismo nas Olimpíadas pode parecer muito legal na teoria, mas eu acho que na prática, a gente não teria nem de perto a mesma empolgação que a gente tem com os esportes tradicionais dos Jogos Olímpicos.